Yeah, but he's ready. Of course, it's not an easy period for him. Absolutely not, but I think Mel will be ready. We'll be ready just in case he has to play. Well, we don't have many players. We have just 14 players available. We have a little bit problems with the suspension for Kyle, and Joao is sick, cannot play, and we are a little bit in trouble behind, and the people from back four. É, com certeza, sabemos as dificuldades, né? Um ano aqui na Inglaterra, no campeonato, é muito puxado, principalmente quando você entra no momento do Boxing Day, né? Que são muitas partidas em curto prazo de tempo. Então isso acaba exigindo muito dos jogadores, da equipe, de todo o grupo. E sabemos que é muito difícil, mas nós temos qualidade para isso. Já demonstramos isso anteriormente, estamos demonstrando agora. Então acho que nós temos total capacidade para alcançar esse objetivo.